pois é pessoal ainda é cedo para comemorar tá mas parece que vamos ter boas notícias com o congresso sim hein? parece que 50% do congresso é anti Lula abertamente o que significa que vai ser muito difícil não é que seja impossível mas vai ser muito difícil para o Lula aprovar coisas aleatoriamente no Congresso. Né? Ele pode passar uma coisa ou outra, tendo uma maioria ali é, é, estruturada na hora, mas passar coisas difíceis, passar PEC, vai ser muito difícil no novo Congresso. Tá? Lembrando que a PEC da gastança passou por quê? Porque foi no Congresso anterior e em fim de mandato. Então acabou passando, mas nesse agora a coisa parece que vai ser diferente. E não é só isso não. A gente tem iniciativas aqui de alguns deputados contra os decretos do Lula, é, inclusive contra aquele criação daquele Ministério da Verdade e coisa e tal. As coisas são promissoras, vamos ver, não, não dá para comemorar ainda não, mas são promissoras. Essa notícia foi sugerida por historiador libertário, impressora do Haddad e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo, se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, olha só, metade do novo congresso manifesta a rejeição a Lula, disse um estudo de um, de um partido aliado, né? Repara que, no final das contas, o que eles estão dizendo aqui é mais do que meramente, ah, não está na base do governo. Porque a base do governo é uma coisa meio relativa. A base do governo, se você fizer a conta da base do Lula, ela é até relativamente grande. Era maior até do que a base do Bolsonaro no início do governo dele. A questão que você tem que ver é até onde chega a influência do Lula no Congresso. Né? E isso é que é um problema, porque, segundo eles dizem aqui. 49% da nova Câmara e 49% do novo Senado têm tendência baixa de adesão ao novo governo. Ou seja, baixa adesão, eles querem dizer parlamentares declaradamente contrários à chapa vencedora e que, portanto. É Quer dizer que não vão votar nunca com o Lula? Não, pode ser que, primeiro, pode ser que seja um projeto que interesse a eles também, então pode ser que eles votem com o Lula nessa situação, e pode ser que o Lula também compre eles, essa possibilidade existe, mas é uma possibilidade pequena, tá? Mesmo com o Lula trazendo o PSD e União Brasil e o MDB, o MDB é mais à esquerda mesmo, mas o PSD e União Brasil tem muita gente da direita, e eles falam aquilo que eu falei também aqui. Esse valor, 50% é já com as adesões desse pessoal aqui, tá? Não é, não é antes disso, não, já, já com isso daí. E, mas mesmo com essas adesões, é aquilo que eu falei: o União Brasil não vai votar todo com o governo. Tem um monte de deputado do União Brasil que é bolsonarista, né? Não vai querer é, é, contrariar os interesses do pessoal da direita. Então, isso está indicando um bom caminho aí pela frente, um caminho que o Lula vai até conseguir governar, mas não vai ter muita liberdade para fazer loucuras se ele tiver vontade. Porque é aquilo que eu falei para vocês. No momento que o Lula foi eleito, pode esperar que a economia foi pro saco. Os próximos anos, esquece. Mas a expectativa minha é que pelo menos ele não consiga implantar o comunismo totalmente aqui é e a gente consiga em algum momento tirar essa turma de novo. Já tiramos uma vez, a gente consegue tirar de novo, sim. Então, uh... O medo é, se ele tivesse o Congresso na mão dele, ele poderia fazer muito pior, né? Enfim, uh, isso é um bom sinal e já tem alguns sinais. Mas lembra, esse novo Congresso, ele só assume no dia 2 de fevereiro. Dia 2 de fevereiro, é 2 ou é 1 de fevereiro? Deixa eu ver esse ano aqui. Não, 1 de fevereiro. No dia 1 de fevereiro esse ano, o Congresso novo assume, tanto a Câmara como o Senado. E a primeira atividade do Congresso, vocês sabem, é eleger os presidentes, da Câmara e do Senado. E aí, nesse ponto também, a gente vai ter uma boa noção de quem está alinhado com quem. Vamos ver quem é que vai ganhar essas eleições. O que a gente espera é que Lira continue na, no, no Congresso, na, na Câmara, mas que o, uh, o Pacheco seja trocado no Senado. Seria um sinal excelente. Se realmente isso acontecer entrar um bolsonarista no Senado e continuar o Lira na Câmara, sinal de que a gente está bem. Agora. Não sabemos, vamos ver como é que vai acontecer. Até porque a eleição da Câmara e do Senado tem um truquezinho que é o seguinte: são votos fechados, ou seja. Imagina um deputado que se faz bolsonarista, que diz que vota com Bolsonaro, que é de direita e coisa e tal, mas, mas lá no fundo ele é vermelhinho e vermelhinho, né? Aí na hora ele pode votar, porque diferente dos outros congressos, das outras votações, geralmente essa votação é fechada. Né? Vamos ver como é que vai ser, porque isso também se decidem na hora se vai ser votação aberta ou votação fechada. Vamos ver como é que vai ser isso. Né? E uma outra, um outro recado bacana. É que alguns deputados já entraram com ações para tentar acabar com alguns desmandos do Lula. Então, por exemplo, o uh, Marcos Duval, do Podemos, do Espírito Santo, ele entrou com um decreto legislativo. Não foi só ele, tá também o Luiz Carlos Renzi e o Flávio Bolsonaro subscreveram esse, esse, é, é, esse projeto, decreto legislativo que susta aquele projeto de, de bloqueio das armas do Lula, né? porque você lembra o decreto do Lula ele fala em é, regulamentar algumas coisas ali ele, ele susta os decretos do Bolsonaro mas ele vai além ele também faz alterações na lei e isso não é permitido né um decreto poderia apenas é, é, fazer tratar de aspectos sublegais né então, por isso, eles estão querendo a inconstitucionalidade desse decreto. Vão conseguir, não vão conseguir, a gente não sabe. Isso vai à votação no Congresso, tão logo a nova legislatura se reúna a partir do dia 1 de fevereiro. Né? Vai conseguir, não vai conseguir, não se sabe. E também ainda tem o risco lógico do STF intervir, do STF... Tirar isso e autorizar o do Lula, enfim, vamos entender como é que vai caminhar isso daí, mas o fato é o pessoal está se mexendo contra o Lula, isso é muito positivo, né? Não é só isso, não. O Carlos Sampaio, lá do PSDB, acionou a PGR contra aquela procuradoria por defesa da democracia, não sei o que lá. que Criou o Ministério da Verdade do Lula, né? Criou uma procuradoria ali dentro da GU que era para fiscalizar a rede social e coisa e tal. Um absurdo isso também essa aqui é a representação dele lá no, no Ministério Público, e também parece que o Kim Kataguiri também vai fazer, ele também vai representar no Ministério Público e vai apresentar um projeto de decreto legislativo para também impedir isso daí, né? E essa pressão funcionou, tá? A AGU falou que vai, vai passar por uma consulta pública essa implementação, isso aqui é besteira, tá? Eles estão dizendo que não, que a gente vai passar por uma consulta pública. Sabe como é que são essas consultas públicas, né? Vai chamar a agência Lupa, o All Confere e mais não sei qual instituto de checagem de fato para passar por uma consulta pública, um monte de ONG e amiga, então isso aqui não quer dizer nada. Mas quer dizer que eles sentiram, entendeu? Eles perceberam que a coisa saiu do controle, estão sendo criticados por ele e o negócio é ver. De novo, é positivo. O que os deputados estão fazendo, deputados e senadores da nova legislatura, estão fazendo, mesmo antes de tomar posse, para tentar evitar esse tipo de coisa, para tentar evitar os desmandos do Lula. É muito importante essa ação nessas coisas pequenas, mesmo que se perca, porque no mínimo você está dando trabalho para o Lula, no mínimo você está fazendo com que ele tenha que correr para o STF a cada ação que ele fizer e coisa e tal, no mínimo isso vai dar trabalho para ele, já vai limitar a quantidade de besteira que ele vai conseguir fazer na presidência da República, né? Isso tudo, além também a gente já falou ontem no caso do Rubinho Nunes, né, lá do MBL, o ex-MBL, aliás o pessoal parece que melhora muito depois que sai do MBL. Ele também entrou com uma ação para tentar barrar a indicação do Prates na Petrobras, a gente já falou sobre isso. Então, mais uma ação positiva aí da nova legislatura contra os desmandos do do uh, do Lula. né? Vamos torcer para que isso continue nessa toada. Nessa toada capaz do Lula não conseguir fazer muita besteira. Um pouco ele vai fazer. né? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.